tá? E aí você fez essas cocriações. Pessoal, essas cocriações, elas estão todas acumuladas. Entenda que quando você emite uma frequência para a matriz divina, que você vai colapsar a função de onda, você tem uma onda que vai e tem que ter uma onda que vai voltar. É uma via de mão dupla. Então você emana e você recebe, emite e recebe. Sendo que no seu dia a dia você só tem emitido, emitido, emitido. Então, pessoal, quero trazer uma dica muito tranquila aqui de fazer. E com certeza, se você fizer isso nesses 7 dias, a sua vida vai dar um salto. Porque tudo aquilo que estava preso, de uma maneira muito rápida, vai começar a soltar. 2 efeitos podem acontecer se você fazer essa técnica que eu vou ensinar para vocês daqui a pouco. Ou o que você tanto quis, vai acontecer de uma maneira muito rápida. Ou você vai ter uma recuperação de energia, e essa recuperação de energia vai te dar a possibilidade de uma transformação, de um início de uma transformação. Talvez você já esteja até nesse processo de transformação, onde você vai usar o teu lado racional para poder se transformar, para de repente tentar aquilo que você tanto queria. Talvez você não possa vir de uma maneira direta agora, mas você vai usar o teu lado racional para poder se transformar, para voltar transformado para uma determinada situação, seja ela financeira, seja ela todo o aspecto que você possa imaginar de uma maneira ampla aí, né? Eu que até o olho culto brinca, o carro, casa, carro, apartamento, né? Então, assim, entenda que isso aqui é amplo, tá? Serve para várias situações. Então, uma dica que eu vou dar é o seguinte. Claro, existem outras técnicas, como eu tenho trazido aqui, é o seguinte. Eu sugiro a você, mas isso se você realmente quer mudar a sua vida, faça isso com vontade, tá? Eu sugiro que você, durante 7 dias, você acorde, tá? Às 5:30 da manhã. Tiago, não entendi. Por que você vai acordar às 5:30 da manhã? Primeiro, que para muita gente acordar às 5:30 da manhã vai quebrar uma rotina, vai quebrar um ciclo na sua vida. E o cérebro vai ficar perdido. Só isso aí já vai te ganhar, vai te trazer um ganho muito grande, porque você quebrou um ciclo, tá? Vai gerar vários hormônios, vários neurotransmissores que vão te deixar num estado, um estado mais capaz, num estado mais forte. Você vai acordar às 5:30. Quando você acordar às 5:30 da manhã, você vai fazer uma meditação. Você vai escolher uma das frequências que tem no meu canal, esquece o título, tenta escolher a que mais te agrada. Não precisa ser só do meu canal, não. Eu disse aqui no meu canal porque tem um monte de frequência aí disponível, mas pode ser de qualquer canal. Aquela frequência que mais te agrada. Aquela, talvez uma música, tá? Mas tente ser um som de meditação. Aqui no meu canal tem várias, tá? E aí você vai fazer essa meditação. Você coloca-se num lugar confortável, feche os seus olhos, onde está um silêncio absoluto, use teus fones de ouvido e faça uma... Tente deixar a sua mente a mais branca possível. E aí, vou te dar 2 dicas que você pode fazer durante essa meditação. É só durante 7 dias, tá, pessoal? Depois você pode voltar à sua rotina, tá? Que, na verdade, não vai mudar, porque depois de 7 dias sua vida vai se transformar. Mas, enfim, se você realmente quiser, se você realmente tiver fé, se você fizer isso com afinco, tiver vontade e principalmente acreditar, depositar a sua fé ali, que é muito importante. Se você não acreditar, nenhuma técnica vai funcionar por conta do seu livre-arbítrio. Né? Se você pensa que você pode ou se você pensa que você não pode, ainda assim você está certo nas 2 ocasiões. Né? Então, se não me engano, foi Henry Ford que falou isso. Então é o seguinte, você vai acordar às 5:30, vai fazer a meditação e vou te dar 2 coisas para você fazer para não evitar esses pensamentos te contaminar quando você estiver fazendo essa meditação. Faça o seguinte. Imagine como você estivesse num cinema, tá? Você está sozinho e você estivesse olhando uma tela azul na sua frente. E nessa tela azul, você está reparando cada detalhe, cada furinho, cada ondulação que tem na tela de onde está sendo projetada. Olha só, pessoal, só de eu estar falando isso aqui, você já ficou uns segundos sem pensar em mais nada. Olha só que bacana. Então essa sensação que você acabou de sentir agora, de leveza, isso vai fazer com que tudo aquilo que estava preso, que você colapsou, vai vir assim, ó. É como se você tirasse uma pedra de cima da mangueira. Tem uma mangueira d'água e aquela tem uma pedra ali impedindo, está acumulando água.
Então você solta, tira aquela pedra, então vai ser esse efeito que vai acontecer. E você vai ter que treinar, porque a sua mente vai gerar pensamentos, vai gerar ciclos, ainda mais se você estiver passando por uma situação onde você não sabe o que fazer para resolver, e tua cabeça fica o tempo todo. Aí torna-se mais difícil ainda fazer esse tipo de meditação, mas ao mesmo tempo torna-se necessário, muito necessário, para que aquilo se manifeste e você saia dessa situação, desse problema, tá bom?